Olá, meus queridos, tudo bem? Se você está procurando uma massa de empadão, daquelas que derrete na boca e é bem crocante e torradinha, você está no lugar certo. E o melhor de tudo, com recheio de camarão cremoso. Bem-vindos à Cozinha da Dicas e Receitas de Mãe. Mas antes, para você que não é inscrito, inscreva-se. Ative o sininho para receber notificações sempre que postarmos um vídeo. Deixe aquele like para apoiar o canal e compartilhe meus vídeos à vontade. Vem comigo aprender essa deliciosa receita de empadão com recheio de camarão cremoso. Para começar nossa receita, aqui eu já estou preparando o nosso recheio de camarão cremoso. Essa receita eu vou deixar o link na descrição do vídeo para você estar indo lá acompanhar todo o passo a passo desse delicioso recheio. Esse recheio fica maravilhoso, bem cremoso e uma delícia. A diferença dessa receita de recheio é que nesse recheio aqui eu coloquei azeitona fatiada sem caroço e coloquei meio sachê ou meia latinha de milho escorrido da água. Mas é opcional, porque na receita do link eu não coloquei azeitona e nem coloquei o milho. Agora nós vamos começar o preparo da nossa massa de empadão. Eu estou despejando 2 xícaras de farinha de trigo sem fermento peneirada, 2 xícaras generosa. A minha xícara tem 200 ml. Eu vou usar essa margarina aqui. Para início, eu vou começar usando a metade do potinho de 250 gramas. Você pode estar também substituindo pela manteiga, fica a seu gosto. Eu vou colocar aqui a metade do potinho. Eu vou misturar para poder ver a liga que vai dar, para ver se vai precisar de mais um pouco de margarina. Geralmente vai precisar de mais um pouco. Eu vou começar misturando com a colher. Ficou essa farinha aqui, precisa de mais um pouco de margarina. O ponto dessa massa é quando ela desgrudar da mão e desgrudar do recipiente que eu estou usando. Eu vou ter que colocar a mão para poder dar o ponto dessa massa. Coloquei mais um pouco de margarina. Estou misturando. A massa já está bem úmida. Agora eu vou tirar o excesso da massa da colher. E vou usar a mão. Estou com a mão limpa. E eu vou acabar de dar o ponto com a mão. Não é para sovar a massa. Você vai misturar toda a massa. Ela vai virar uma bola. E desgrudar da mão e do recipiente. Aí a massa depende da farinha de trigo que você vai usar em sua casa. Tem farinha de trigo que necessita de mais margarina. E tem farinha de trigo que necessita de menos margarina. Aí você vai colocando aos poucos. Se a sua massa ficar pegajosa, você vai acrescentando aos poucos farinha de trigo. Se sua massa ficar ressecada, aí você acrescenta mais um pouco de margarina e vai misturando até desgrudar da sua mão. Se você quiser usar uma luva, você fica à vontade, é opcional. Já está desgrudando da mão a massa. Reparem só, meus queridos. Olha a massa, fica lisinha, desgrudando da mão. Desgrudando do recipiente, bem macia, vejam só. Muito boa para trabalhar essa massa. Ficou uma massa maravilhosa. Está pronta para você fazer aí o seu empadão aí em sua casa. Olha só. Essa massa é super simples e rápida de fazer. Desgrudando da bacia, né, do recipiente que eu estou usando. Agora vamos para o próximo passo. Agora eu vou pegar uma parte dessa massa para colocar numa travessa. Eu vou usar essa travessa aqui, que ela tem 22 de diâmetro por 5 de altura. Eu vou forrar o fundo e as laterais dessa travessa. Vou colocar, vou espalhar com a mão mesmo, que a massa está tão boa que eu vou espalhar com a própria mão. Vou começar espalhando aqui no fundo da travessa. E depois eu vou espalhar nas laterais da travessa. Aí você coloca na travessa que você tiver em sua casa ou até numa forma de bolo, desde que caiba
a massa que você vai fazer. Essa porção eu estou fazendo para no máximo 4-5 pessoas, no máximo 5 pessoas. Aí você faz a massa em sua casa de acordo com a quantidade de pessoas que irá consumir. Rapidinho forra o fundo da travessa. Você vai ajeitando. Eu não gosto de massa muito grossa, para poder não ficar muito maçudo, não ficar aquele empadão peso que pesa, entendeu? Eu gosto de massa mais fina. Aí você faz aí a espessura que você gostar em sua casa. Agora eu tô colocando a massa na lateral da travessa. E você veja aí em sua casa a espessura que você vai colocar na lateral da travessa. Fica a seu gosto também. Tem pessoas que gostam de deixar a massa do empadão na lateral, a massa mais grossinha. Aí fica a seu gosto. Forrei toda a lateral da travessa. A massa ficou muito boa para trabalhar, meus queridos. Ficou ótima. Agora eu vou colocar o recheio, aquele recheio de camarão cremoso que estava reservado. É bom, uma dica, colocar o recheio frio, não colocar o recheio quente na sua massa. Eu vou colocar aqui esse recheio, esse empadão, eu vou deixar ele bem recheado. Recheio de camarão cremoso é uma delícia, tá um cheirinho maravilhoso, meus queridos. Coloquei todo o recheio na nossa travessa. Agora eu vou fazer com o restante da massa que sobrou a parte que vai cobrir esse recheio. Essa parte da massa é a parte que iremos usar para cobrir o nosso empadão. E eu não tinha mostrado para vocês, eu usei um pouco mais da metade do potinho de margarina de 250 gramas. Vejam só, sobrou ainda uma parte. Agora eu vou pegar essa massa, vou pegar um saquinho plástico para abrir, vou colocar um pouco da massa aqui. Se você quiser usar um rolo de macarrão, fique à vontade para você abrir a massa em sua casa. Vou colocar a massa aqui e vou abrir com as mãos mesmo. Vou fazer esse movimento aqui para abrir essa parte da massa. Aí também você veja a espessura que você vai usar aí na sua casa. Abre uma boa parte da massa. Está na espessura que eu gosto. E eu vou tirar essa massa para poder colocar lá para cobrir o nosso recheio. Eu estou apoiado uma mão na parte de baixo para poder tirar essa massa. Coloquei a massa no recheio. Agora estou ajeitando e vou abrir mais um pouquinho da massa para colocar na parte que faltou. Faltou essa parte aqui para cobrir com a massa. Já está aqui uma parte da massa. Agora eu vou tirar também e vou colocar lá e vou arrumar para poder cobrir o nosso empadão. Olha que facilidade, que massa gostosa de trabalhar. Vou tirar aqui para colocar lá. Já coloquei, já cobri todo o recheio com a massa. Agora eu vou usar uma gema para poder passar por cima desse empadão. Vou usar o auxílio dessa parte aqui da colher mesmo. Se você quiser passar com um pincel, você passa do seu jeito aí, do jeito que você achar melhor em sua casa. Eu vou cobrir todo esse empadão. Cobri o empadão com a gema. Agora eu vou levar ao forno para assar. O meu forno já está pré-aquecido a 180 graus. E o nosso empadão já está assado, deixei ficar um pouco dourado. Se você quiser deixar mais douradinho por cima, fica a seu gosto. Levou 25 minutos no forno. Agora eu vou cortar um pedaço e mostrar para vocês como que ficou. Porque como eu falo, a melhor hora é a hora de provar, né, meus queridos? Olha, meus queridos, bem recheado. O cheirinho está maravilhoso. Eu vou colocar no prato para poder provar e falar para vocês como que ficou. Vale muito a pena você fazer em sua casa. Fazer para o almoço, para o lanche em família. Tenho certeza que todos irão gostar.
Agora eu vou tirar aqui um pedacinho e provar. Veja que a massa ficou bem fininha e ficou torradinha. De desmanchar na boca, com certeza. Deixa eu tirar um pedacinho aqui. Vou provar. Ficou divino. Vale muito a pena você fazer em sua casa, meus queridos. Espero que tenham gostado. Obrigada pela companhia e atenção. Beijo no coração de vocês e até a próxima.